Trabalho da poeira. Trabalho da peste, aí. Eu saí de baixo, eu sei Foi, você viu? Rapaz, é osso. eu saí de baixo, mano. Mas quase que não acerta, né? E no jogo não, que eu saí fora, pô. É, sei. Olha lá, tá lá o Jerry, lá o Jerry. Olha lá o Jerry lá em cima, vai. Cadê o Murro? Correu lá pra dentro lá.